Seu carro está fazendo aquele barulho estranho e você fica com medo de ser coisa grave, e não é aumentando o volume da música que vai resolver o problema. Barulho no carro nunca é normal. Pode ser algo simples, como um coxinho, ou sinal de que uma peça importante está pedindo socorro. O grande problema é ignorar. Quanto mais tempo você deixa, pior fica e mais caro sai o conserto. Aqui na Automável, a gente faz o test drive, coloca o seu carro no elevador e descobre exatamente o que é. Chama a gente no WhatsApp ou traga o seu carro aqui que a gente resolve.